Oi, gente, muito bom dia. Chega mais para você que está nos acompanhando. Este é o Minuto Bom Dia. Hoje, terça-feira, 15 de junho, a gente já está ao vivo aqui pela TV Bom Dia. Eu lembro, você pode participar aqui do nosso programa deixando o seu recado. Diga para a gente aí da cidade de onde você está nos acompanhando. Marque seus amigos aqui nos comentários. Também compartilhe o Minuto Bom Dia. A gente inicia o programa de hoje indo ao site do Jornal Bom Dia, porque está falando de economia. A nossa cidade aparece em 11º lugar no PIB per capita da região Norte e Nordeste. Também tem informação a respeito do prefeito que usa a cabeça para divulgar a RS-477. Também vereador Araújo encaminha recurso para a área da saúde. Outras informações você pode estar acessando no site do Jornal Bom Dia, www.jornalbomdia.com.br. Vamos saber agora quais são os destaques do jornal impresso e digital do Bom Dia, edição desta terça-feira, que traz na capa um talento que trouxe aí muita alegria, com certeza, para todos os gaúchos. A Valentina Corrêa rouba a cena no The Voice Kids, a neta do Gildinho, dos Monarcas. Coluna do Rodrigo Finardi, ele fala a respeito ainda o que esperam prédio desabar, rachar paredes. Página 3, Estado e IGT Saúde emitem terceiro alerta seguido para a mal. Página 4, os colunistas de opinião, e nas 5 hospitais de referência tem 69 pessoas internadas com complicações da Covid-19. Na página 6, o fato da foto, e na 7, historiadores prestam homenagem a Luiz Antônio Bussanello. Na página 8, ZB Estilo, e na 9, curso de medicina abre edital para transferência externa pela URI. Página 10 tem mais informações do sabadaço da vacinação aqui no município, que registra 2.702 pessoas imunizadas contra a Covid-19. Na página 11, lá em Mariano Moro, o ato que salva vidas. Na página 12 tem mais informações de Benjamin Constante do Sul, estamos à disposição para atender a todos. A página 14, dinheiro em tempos de crise, uma iniciativa rentável que conta para você a Ragnar Azar. Tem os classificados do Bom Dia, você confere na educação, a fisioterapia, alerta sobre os perigos do uso de tabaco e conscientização aí também. Página 19, país lançar a campanha de incentivo à doação de sangue, muito importante, um gesto que salva com certeza muitas vidas. Tem o caderno de variedades, e na 22, em segurança, a Brigada Militar encerra festas clandestinas em municípios aqui da nossa região. Na 23, pelo Brasileirão, o Grêmio segue sem pontuar e Douglas Costa deve estrear. Contra a capa do Bom Dia, Ipiranga perde invencibilidade pela Série C. Outras informações podem ser acessadas no site do Jornal Bom Dia, www.jornalbomdia.com.br. Vamos dar uma espiada no centro aqui de Erechim, imagens na sua tela neste momento, da janela aqui do prédio do Jornal e TV Bom Dia, próximo ao centro, né, no centro aqui de Erechim. E vamos falar agora da previsão do tempo com a Tayane do Carmo. Bom dia, Tayane, tudo bem? Bom dia, Natan. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Então, como que deve ficar o tempo? O frio prossegue com o tempo seco ou a chuva deve vir para os próximos dias? Falando desta terça-feira, a informação que nós temos é que hoje vai ter o predomínio do sol ao longo do dia, com pouca variação de nuvens. As máximas não sobem tanto hoje aqui na região. Aqui em Erechim, por exemplo, vai até os 16 graus. Amanhã, quarta-feira, a previsão é que o tempo esteja mais frio, com cidades que podem registrar temperaturas abaixo dos 5 graus. E isso, de acordo com a Climatempo, é porque hoje veio aqui sobre o nosso estado uma frente fria, ela passa longe, por isso ela não traz volumes intensos de chuva. E também nós temos uma massa de ar polar, que aí deixa as temperaturas mais frias ainda. Conforme os nossos dados aqui, terça-feira, então, hoje mínima de 8 graus, máxima de 16. A umidade do ar hoje ela está bem baixa, 31%. Durante o dia que a gente observa, né, não temos previsão de chuva. À noite, 13 graus. Amanhã, então, como nós comentávamos, 5 graus a mínima. E olha só a máxima amanhã, 12 graus. Então, para a máxima estar 12 graus, a gente observa que realmente vai estar bem frio amanhã. Algo curioso, uma observação aqui. Semana passada, a gente conferiu que sábado e domingo tinha previsão de geada para essa semana, ainda desde sexta-feira.
Exatamente, a gente tem que esse fim de semana também, estamos notando, né, geralmente nos fins de semana é que estão acontecendo as mudanças mais radicais, digamos assim, ou de chuva intensa, ou de temporal, ou também assim com temperaturas muito baixas, né, que a gente observa este fim de semana também. Olha só, 4 graus e máxima aqui no sábado de 10 graus. Então vai estar muito frio mesmo, então a gente prepara aí o agasalho, né, que pode estar muito frio realmente. Com certeza. Um fogão a lenha também é muito bom. E essa mudança ela começa a partir de amanhã. A partir de quarta-feira já começa a cair bastante a temperatura, mas vamos conversando, vamos atualizando. Tá bem. Obrigado, Tayane. Até amanhã. Muito obrigada, Natan. Você de casa, muito obrigada e até amanhã. Então você confere imagens do centro aqui direitinho na sua tela, temperatura por volta de 14 graus. Vamos agora falar de esporte com o Eric Oliveira. Olá, Eric, tudo bem? Tudo bem, Natan. Um abraço para todo mundo. Boa terça-feira para todos. A gente começa falando de Galo porque o Atlântico é superado pelo Joinville fora de casa. Qual a avaliação do jogo? Um bom jogo. O Atlântico foi a Joinville. Jogar fora de casa e principalmente no ginásio Carl Hansen é sempre muito difícil. Mas o Atlântico, em especial nessa partida, foi superior ao Joinville. Apesar de ter perdido 3-0, para quem olha, parece que o Atlântico perdeu e o Joinville foi melhor, mas foi ao contrário. O Atlântico teve muito mais domínio, tanto no primeiro tempo como no segundo tempo, e acabou parando no principal nome da partida, o goleiro do Jack, o William. O William fez várias defesas no primeiro tempo, no segundo tempo, e ainda foi coroado com o segundo gol. Depois o terceiro, que o Xuxa ainda amplia, com o técnico Thiago Raupe, que tentou usar uma das suas ferramentas, uma peça que normalmente vinha sendo até... Vinha jogando de uma forma que não vinha tendo sucesso com o Giba, e o Thiago Raupe fez algumas adaptações com o goleiro Linha, mas o Atlântico acabou não conseguindo marcar o gol, pelo contrário, acabou tomando o terceiro com o experiente Xuxa, que marcou. O Atlântico saiu derrotado e agora, na próxima partida da Liga Nacional, também enfrenta o Joinville, só que dessa vez aqui no Caldeirão do Galo. Perfeito. Eric, vamos falar também da seleção feminina, porque faz seu último teste antes das Olimpíadas. Isso aí, fez na verdade, esse jogo aconteceu ontem, da seleção brasileira feminina, que acabou em 0-0 com o Canadá. Último teste antes das Olimpíadas. As Olimpíadas acontecerão só no mês de julho, mas esse foi o último teste da técnica Pia Sundhage para ela fazer uma convocação para as atletas que estarão disputando as Olimpíadas. O número de atletas ele é bem pequeno e foi o último teste em que ela pôde colocar em prática o que vai acontecer nas Olimpíadas. O pessoal pede bastante o nome da Cristiane, veterana, quase 40 anos, mas que é uma jogadora decisiva e principalmente no setor ofensivo. Nesse jogo que aconteceu ontem, o Brasil acabou não conseguindo passar por cima do Canadá e empatou em 0-0. Eric, vamos falar do time do Colorado. Qual o futuro, qual será o novo técnico do Internacional? Boa pergunta. Na sexta-feira, quando se oficializou a saída do técnico Miguel Ángel Ramírez e da sua comissão técnica, se gerou uma série de especulações de quem seria o novo treinador, quem seria o novo preparador físico, quem iria formar a nova comissão técnica. E entre várias especulações, a principal dúvida é se a direção ainda iria manter o projeto, ainda ia fazer com que o Inter tivesse uma mudança no seu estilo de jogo para jogar de uma forma propositiva e, consequentemente, colocar um técnico que jogasse da forma como a direção esperava. E o que se sabe é que a direção, de fato, tem esse desejo, em trazer um técnico mais ou menos nesse perfil. Se fala sobre o Marco Silva, um português que já treinou o Everton, e também Diego Aguirre. Esses são os dois nomes preferidos da direção. O Lisca, que pediu demissão com o América Mineiro. Tinha uma multa rescisória de 400, que agora não vai mais precisar ser paga, porque o Lisca está disponível no mercado. Não é uma unanimidade para o Internacional. Obrigado, Eric. São esses destaques de hoje. Logo mais às 5 horas da tarde, tem Virando o Jogo com o Eric Oliveira. Obrigado, até amanhã. Um abraço, Natan, e para todo mundo também. Então, eu quero finalizar o Minuto Bom Dia por aqui, agradecendo a participação, claro, de você que sempre nos acompanha, Kelly Centenário Giacomel, obrigado pela sua participação, a Iris Franceschi, obrigado também por deixar seu recado aqui, a Terezinha Rosseto, também que nos acompanha, e Luane e Hélio Volandi.
Muito obrigado a todos vocês. Lembra para você de casa o Jornal Impresso do Bom Dia. A edição desta terça-feira já está lá nas bancas. Vá lá e adquira o seu. Se você ainda não é assinante aqui do Bom Dia, também é muito fácil. Basta ligar ao telefone 3520-8500, saber como você de casa pode ficar melhor informado aqui com a gente. Eu retorno amanhã, neste mesmo horário, no Minuto Bom Dia. Um ótimo dia para você. Até mais. Tchau, tchau.